Vocês sabiam que a escolha do colchão tem influência direta na melhoria da sua saúde e bem-estar? É, meus amigos, um bom sono depende de um bom colchão. Ele é o grande herói e é o que nós vamos saber como escolher agora na dica da Companhia do Sono. Olá, eu sou a Joselene aqui da loja Companhia do Sono e hoje eu vim te dar uma dica de como dormir melhor. Nós aqui da Companhia do Sono personalizamos o teu colchão. Nós temos os nossos colchões, eles são únicos no Brasil, fabricados com a espumação 100% pura. E quando você deitar, o teu colchão ele não pode deformar, nem no ombro e nem no quadril, que é onde são nossas partes mais pesadas. Toda vez que ele deformar, você estará dormindo assim, ó, dentro do teu colchão. E isso fará que a tua coluna, que ela é sustentada por nervos e músculos, ela estará pinçando o nervo que desce. Por isso, virá as inflamações do nervo ciático, você terá formigamento nesse dedo da mão ou nos três dedos da mão, e isso fará a sua circulação sanguínea não funcionar durante a noite. Por isso você amanhece com as dores. E nós da Companhia do Sono personalizamos o teu colchão. Quer saber mais da sua ortopedia? Saúde e bem-estar é aqui na Companhia do Sono.